Olá, meus amores, graça e paz. Bom dia, boa tarde ou boa noite. Não sei que hora que vocês vão ver esse vídeo, tá, meus amores? Para quem não me conhece, eu me chamo Giovana, tá? Está tudo bem comigo, graças a Deus. Espero que com vocês também esteja bem, a família de vocês, tá bom, meus amores? E você que chegou aqui agora, ainda não se inscreveu, tá vendo o vídeo e não se inscreveu, meu amor, vem fazer parte da nossa família. Deixa bastante gostei, se inscreve, compartilha essa receita. Seja muito, muito bem-vindo ou bem-vinda. E é isso, meus amores. Bom, meus amores, resolvi fazer a noite do caldo. Como vocês viram no começo do vídeo, eu mostrando a batata lisa no fogo e o aipim. Vou fazer caldo verde e vou fazer caldo da aipim, tá bom? Já deixei aqui no meu potinho linguiça calabresa, linguiça fininha e bacon, tá? Vou colocar nos dois. E minha mãe vai fazer também, né? Vamos fazer juntas. Minha mãe vai fazer milho cozido, curau e a outra coisa eu não lembro. Mas eu vou mostrar pra vocês, tá bom? Fica até o final que vocês vão gostar desse tipo de vídeo que eu estou fazendo. Então, gente, vou começar cortando a linguiça, tá? Então, já cortei a linguiça fina e a calabresa. E aqui o bacon, tá? Agora eu vou cortar as verduras. Agora eu vou passar a batata e a couve, tá? Eu tenho até no canal já esse vídeo aqui, tá? Eu não tô fazendo passo a passo pra vocês não, porque eu tenho no canal, pra não ficar repetitivo, tá bom? Mas eu tô mostrando aos poucos a vocês. Bom, gente, aí eu cortei cebola e alho, tá? Já coloquei o bacon, tá? Vou colocar só um fiozinho de azeite, porque o bacon já solta, né? Aí, quando fritar bem esse bacon, eu vou colocar a linguiça, tá? Vou mostrando pra vocês. Agora eu vou colocar, tá? A cebola e o alho. Vou colocar já os temperinhos, tá? Vou colocar sazon, um pouquinho só. E os meus temperinhos de sempre. Vou colocar um pouco de salsinha picadinha. Agora eu vou colocar esse caldo aqui batido com a couve, como eu mostrei pra vocês, tá? Deixa eu focar.
Bom, gente, acabei de apagar também a panela, tá? Desligar a panela de pressão com aipim. E vou fazer a mesma coisa que eu fiz com a batata, tá bom? Agora eu vou passar o aipim, tá? Bom, gente, tá aqui o caldo, ó, de aipim. Já está pronto. Aqui tá o caldo verde. Delícia. Aqui tá o milho que a minha mãe fez, tá? O curau que a minha mãe fez. A gente não fez muita coisa não, tá? Foi só pra família mesmo. E a gente sentiu vontade de fazer, todo ano a gente faz, tá? E é isso. Eu vou mostrando pra vocês as coisas que eu for fazendo, tá? Olha aqui, gente, que lindo!